Então a gente precisa sim cobrar e levar isso às outras esferas, levar para dentro da justiça, para que essa maquiagem verde na cidade do Rio de Janeiro acabe. A gente está vivendo talvez a maior maquiagem verde da história da cidade do Rio. E todo mundo aqui sabe disso. Três minutos é difícil falar das irregularidades e talvez até crimes cometidos por essa prefeitura de Eduardo Paes. Principalmente quando falamos de meio ambiente, né? Vou ser mais específico hoje para não me prolongar muito. A Floresta da Posse hoje é uma unidade de conservação votada nesta casa e exige a obrigatoriedade da execução de um EIA-RIMA para a abertura de rodovias, túneis, etc. E hoje a prefeitura descumpre. A gente está falando aqui de vários casos bizarros de crimes ambientais. E eu vou trazer esse exemplo, que é a abertura de um túnel dentro de uma unidade de conservação que, apesar de estar escrito na lei, não apresentaram até agora um estudo de impacto ambiental e deveria ter sido a primeira movimentação de um projeto dessa grandeza. Inclusive, afetando também o segundo trecho do túnel do Anel Viário de Campo Grande, dizendo, logicamente, que o túnel João Vicente está na área de influência da Floresta da Posse. Então, a SMDs ela é a Secretaria do Fim do Mundo. E vamos falar o seguinte, não só a SMDs, porque a Secretaria de Meio Ambiente também participa das reuniões de licenciamento ambiental na cidade. Então a gente tem que botar os nomes também, não importa onde o licenciamento esteja, ele pode estar na Secretaria do Zé das Couves. Se ele for feito de forma adequada e com as pessoas responsáveis pelo meio ambiente na cidade, ele vai funcionar. Porque as pessoas da Secretaria de Meio Ambiente também participam das reuniões da CAVA, da reunião de licenciamento. Então, a gente precisa exigir que essas condições e que a lei seja cumprida.